Should NBA teams tank for Zion? Yes, they should. If your team gets the #1 pick and you do not draft this player, I do not care what your team makeup is. I do not care. You don't care what you need, where you hold. Yeah, I don't care. If your team gets the #1 pick and you do not draft Zion Williamson. Can Zion live up to the LeBron hype? Yes, he can. I'm not saying he's going to be the same kind of player that LeBron is. What I mean in answering that question is that whatever your expectations are from watching him, it's something that he can continue on the next level. I need folks to understand what I'm trying to say. My God. Yeah. This brother right here. Every morning, Zion the meeting calls. Stephen A. gets all excited about it. He's like, did you see Zion last night? Listen. The first pick in the 2018 NBA Draft, the New Orleans Pelicans select. When Hoops fan Drake wore a Zion Williamson jersey in a music video, he began to realize his reach. When your favorite rapper wears your jersey, and you're only 16 in high school, words can't even describe it. I saw him at the Beach Ball Classic, signed 200 autographs after a game with a smile for everyone. Everybody loves Zion Williamson. Explosive dunks have generated millions of views. Phenomenon has also gained Zion celebrity fans. It's heady stuff for a 17. It didn't take long for Zion to become one of YouTube's biggest sensations. They can't. I read all the articles that say why I'm going to be an average player, why I'm going to be a bust. Coming out of high school, he beat up a bunch of, like, South Carolina. Walker, strong drive. Williamson down with the rebound. What a pass from Williamson to Jones. And congratulations to the Duke Blue Devils, the ACC Tournament Champions, for the 21st time. I have not seen a guy, this Zion Williamson, this, if you miss Bo Jackson, like this is what you're watching. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo no canal e eu estou de volta! Fogos na minha rua! Aleluia, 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 aleluia. Para com essa porra aí, meu irmão! Eu estou de volta com a carreira do Zion Williamson. He's open on the side. Steal by Williamson. Oh! And Duke will hang on and win it. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Sim, vocês merecem uma explicação do que aconteceu. Quem me acompanha no Twitter sabe, eu venho falando isso há algum tempo, eu perdi totalmente a motivação de jogar o My Career, rapaziada. Eu perdi completamente a minha motivação, porque o que aconteceu? Eu tô jogando bastante no PS4, quem tá vendo aí meus jogos no parque, no online, é uma coisa que não tinha nos outros 2Ks, eu não jogava online. Então, lá eu criei 3 carreiras principais, que vocês já viram, que é o Uncle Drew, que é o playmaking, que dribla bastante, vocês estão vendo o vídeo aí no parque. É o arremessador, que vocês viram no Jordan Hack, jogando lá contra os gringos lá, né? 5 contra 5. E agora o Slasher pra dancar bastante, que vocês vão ver mais pra frente. Então, eu perdi completamente a motivação de jogar o modo carreira no My Career normal, começando na China, treinando. Então, assim, seriam 4 carreiras pra eu levar. Então, eu dei uma parada de 2 semanas, conversei com a galera do Twitter, o que eu podia fazer, se eu criaria uma nova carreira, criaria um pivô, se eu criaria um jogador da NBA do passado. Cara, eu precisava de uma motivação para criar um novo modo carreira, porque vocês sabem, o My Career é o carro-chefe do canal. Então eu não postei nada durante essas 2, 3 semanas aí. Não postei NFL, não postei modo online, não postei nada que eu vinha postando antes, porque eu precisava desse tempo para eu decidir o que eu ia fazer do My Career principal do canal. Então o que eu fiz? Deletei o do Utah Jazz, né? Deletei o primeiro, deletei o segundo e foquei. Comecei com a galera, com meus amigos, com a galera do Twitter. Precisava de uma motivação e ela veio. Championship game. Well, he's special, and you know it's clear. I mean, we haven't seen you know, a combination of brute strength and vertical athleticism combined with the guard and perimeter skills that he has since LeBron. Huh? Dropping opponents with Euro steps in transition. And here goes Williamson. And after missing 5 games, comes back and shows you why he will be the #1 pick in the draft. Vou criar essa carreira aqui do Zion Williamson, começando na Summer League com o New Orleans Pelicans. Vocês viram aí a história, o New Orleans tem a primeira pick, então eu fiz aqui como se eles tivessem escolhido o Zion e nós vamos jogar aqui a Summer League. Nosso primeiro compromisso é contra o time do Charlotte, que tem o Tacko Fall, né, lá do outro lado. Tacko Fall, do Wayne Bacon também tá lá, Miles Bridges também tá lá. Enfim, essa é a motivação que eu precisava, de uma carreira que ainda vai chegar na NBA, que é do Zion, que todo mundo gosta, e também é uma posição e uma build, né, um estilo de jogo totalmente diferente do que eu tinha criado antes. Então eu tenho certeza absoluta, eu tô muito animado pra jogar e eu sei que vocês vão gostar bastante, beleza? Então partiu, jogo! É isso, a bola vai subir pro primeiro jogo aqui da carreira do Zion na Summer League. Vamos! Vou tentar me acostumar a jogar nessa posição aqui. E provavelmente, rapaziada, eu não vou deixar ele de IPF, não. Mas eu vou conversar com vocês mais pra frente sobre isso, beleza? Peguei! Bloqueado, aqui não! Aqui não! Olha que bloco maravilhoso, ó. Ele dá uns blocos sensacionais, né, mano, Zion? Olha que bloco, velho. Olha a marcação. Bacon, olha a marcação, Tacko Fall, olha o Tacko Fall, velho. Olha o tamanho do Tacko Fall aqui no jogo, mano. Quem viu o jogo aí do Tacko Fall versus Zion, né? Foi um jogo sensacional. Não sei se a edição vai conseguir colocar aí, mas a tempo, mas foi sensacional o jogo entre os dois, cara. Todo mundo ficou esperando, é um embate do ano, né? Praticamente do college. É claro que teve outros muito bons, mas esse foi um embate que tava todo mundo esperando, né, cara? Foi muito bom. Vambora, vambora. Olha o Zion, handles. Olha o Zion, nossa, pregado pelo Tacko Fall. A gente tem que pegar ele, mano, na dunk, velho. É importante pegar ele na dunk, hein? Como é que esse cara não pegou essa bola, velho? Calma. Olha a marcação, tá boa, rebote é meu, vambora. Olha o contra-ataque, é agora, ó. O homem do contra-ataque. Não, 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 calma, tá no começo da carreira ainda, né? Tem que evoluir, passe lá dentro. Nossa, o Tacko Fall, ah, tá. Goaltending, então valendo uns pontos. Tem que evoluir aqui o Williamson, que tá difícil. Olha, nossa, falta. Tá zerado no jogo ainda. Mano, o Tacko Fall tá protegendo muito bem o aro, velho. Não tá dando pra passar, mano. O cara é uma máquina. Uma coisa que eu não falei, que eu esqueci de comentar com vocês, é que eu tô jogando no PS4, porque eu pretendo jogar com o Zion aqui também no online, tá? Então o online do PS4 é mais confiável, tem menos, né, os caras irritantes do parque no PC que modificam suas builds, usam badges roubadas, então enfim, o parque tá sempre cheio no PS4 também, então eu fiz no PS4 porque eu pretendo jogar com ele online também. Marcação chegou, boa, vambora, acelera. Calma, calma, vem isso, belo passe, curtinho, vamos dentro. Tá na hora de eu ir dentro com o Zion, né? Tá na hora de eu ir dentro, ó. Vamos chamar aqui. No post. No post. Calma, de novo, pro outro lado. Boa. Passei usando o corpo, absorvendo o contato. Finalmente a bola caiu. 3 pontinhos aí pro Zion de quadra. Um de lance livre, né? Fazer proteção, peguei o rebote, vambora. Olha o contra-ataque agora, ó. Bola lá dentro. Ah, bela bola na transição pro Jackson. Mais 2 pontos. O jogo tá bom. Então, assim, eu vou jogar no PS4, né, cara? Porque, como eu falei no começo, cara, foi uma coisa que nunca tinha acontecido antes, que era a vontade de jogar online falta. É, o 2K Online, eu nunca quis jogar o 2K Online, cara, desde o começo do canal. Então, isso mudou nesse 2K19, né? Isso mudou bastante. Eu tenho jogado muito online, muito mais do que o offline, né, que é o modo carreira. Então é por isso que eu tô fazendo essa carreira no PS4, pra jogar no online também, que o online no PS4, assim, quando eu junto os BR jogando, como vocês já viram aí, tá sendo bem divertido, né, cara? Então por isso que eu tô criando aqui no PS4, beleza? Mais pra frente eu vou ver como é que vai ficar isso aí pro canal. Não sei se eu vou ficar aqui, pro 2K20, enfim, não sei. Olha a marcação! Chegou bem, boa! Acelera! Bela bola! Vem na transição! Alley-oop! Showtime começando aqui com Zion. Imagina na NBA, filho. Olha isso. Voou o garoto na transição. Alley-oop pro menino Zion e saiu tirando onda, hein? Vambora. A parede ficou aqui. Bate na massa, garoto. Segura. Bate na massa. Calma, calma, calma. Vem. Calma, eu vou lá dentro. Sem medo de ser feliz, eu vou dentro. Calma. Olha. Usando bem ali para fazer a finalização. Jogo praticamente empatado aqui, 2 pontinhos só. O jogo tá bom até o momento, olha a marcação. Subi para pegar a boa, garoto. Ele sai muito do chão, né, cara? O vertical dele é monstro. Vambora. Olha. Handles. Acabar. Vai acabar. Ah, não! Ah. Bom, isso é uma coisa também que mais pra frente vai ser bastante... Nossa, o cara ia acertar. Vai ser treinado aí pro menino Zion, né? Essa finalização aí. 8 pontos, 4 rebotes, 2 assistências pro menino Zion. Olha o Langford, velho. Tá ali. Ah, não. Boa, bloque. Vamos. Isso, acelerou. Ih. Ah, e o cara atacou meu corpo, mano. O cara não deu espaço pra eu pegar ali a driving dunk. Vamos então pro lance livre. Isso também é uma coisa que vai assombrar a carreira do Zion aí, né? Como ele é slash, ele vai muito pro contato. Ele vai bater bastante lance livre, né, cara? Olha o Bacon. Cheguei. Rebote é meu, lá no segundo andar. Vambora. Bola aqui curtinha. Vambora. Vem, hein? Isso. Lá dentro. Vamos trabalhar. Ó. Dei a volta por cima da defesa. Alley-oop. 12 pontinhos pro Zion. Ai, deixei o cara sozinho. Cheguei! Marcação foi boa. Ah, mano, o cara pegou o rebote, eu não acredito. Olha o Fall. Lá dentro. Cheguei! Ai, estica o braço, velho. Dá pra pegar essa bola aí. 27-23. Vem o Zion trazendo o time. Calma. Cadê a parede aqui? Vem. Eu vou dentro. Ih! Crava, garoto! De canhota! De canhota aqui, cravada lá em cima, sensacional do Zion Williamson. É, tá vindo aí o monstro. Tá vindo o monstro aí da pick 1, hein? Tá, calma, cheguei aqui na marcação, bracinho levantado. Marcação, cheguei! Boa, rebote é meu, vamos. Ih, tem cover ativo, baby. Aí eu vou dentro, não vai ter como. Nossa, Tacko Fall. Agora você se livrou de uma, hein? Olha esse handles aqui dele, ó. Fez o behind back. Olha isso, velho. Se ele sobe pra dancar, ele ia jogar o Tacko Fall do outro lado, mano. Não ia ter como, não. Não ia ter como. É a marcação. Eu tô com o takeover aqui. Quero pegar um contra-ataque. Não. Bela cravada. 16 pontos pro menino Zion. Rebote é meu. Não peguei. Bora no contra-ataque. Acelera. Isso, garoto. Eu vou dentro, ó. Liso, ó. Fui. Passei. Cara, eu tô bastante animado pra jogar com essa build, porque de todo o 2K19 e talvez até dos outros 2Ks também, cara, faz muito tempo que eu não jogo uma build assim, tipo LeBron James, né? Uma build que danca mesmo, que vai na força mesmo, na vontade. Vambora. Eu tô tão acostumado a jogar com arremessador, velho, que isso aqui tá sendo outro jogo pra mim jogando com essa build, mano. Sinceramente. Vocês podem perceber aí pela animação. Vamos pra 3. Nossa, cara, release horroroso! Horroroso! Para de vir aqui, ó. Bate na massa. Calma, Jackson. Isso. Chamei no low post. No giro... Não, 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 não. Chamei no low post. No giro pro outro lado. No giro pro outro lado. Sai daí! Sai daí, Tacko Fall. Sai daí! Olha isso, ó. Olha a jogadinha no post. Chamou no giro. Olha o Tacko Fall, tadinho. Tentou fazer ali a cobertura. Não foi muito bom. Atenção. Jogou bem. Marcação tá boa aqui. Eu tô gostando de ver. Ó, ó, proteção de aro. Ah, fiz falta! Sexta e a falta. Vambora. 20 pontos pro menino Zion. Terceiro quarto. Levantou bem pra caramba! Peguei! Aleiu. 39-37. Jogo bom aqui na Summer League. Só o começo de carreira do menino Zion. Só o começo. O que vocês estão achando do moleque até o momento? Marcação, marcação. Olha a proteção de aro, filho. Não tem como. O cara é um monstro. Forte Steven Gibson vai vir. Não tem como. Ó, ó. Passei por trás. Vou pegar. Sai daí. Sai daí. Meu Deus do céu. Zion Williamson. Olha que pôster. Aqui, levanta o bracinho, boa, piruletou, acelera, isso, acelerou bem, eu vou dentro, ah, não tem como pegar na transição, infelizmente isso aí é uma coisa que você já tem que já tá ligado, não tem como pegar o Zion na transição, olha como ele foi, liso, liso de canhota, cravou lá em cima, sai daí, Tacko Fall, olha, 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 encostei, o jogo tá bom, cara. O jogo tá aqui. Ah, mano, só pra falar. Vocês deram espaço pro cara arremessar de 3, velho. O jogo empatado. Vamos. 26 pontos pro Zion. Summer League, filho. Summer League, o bagulho é doido, vai. Cheguei aqui na... Não, pro outro lado, né, animal? Ó, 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 ó. É importante esse off-ball. É importante isso aqui, ó. É importante isso aqui. Eu tava dizendo, né? Que é importante saber trabalhar sem a bola, mano. Saber trabalhar os espaços, correr por dentro das screens, né? Slasher é isso aí, ó. Curti... Ah, mano, calma, calma, calma. Ó, ó, ó. Sai daí! Olha que bola! Meu, isso aqui vai ser muito bom. Isso aqui vai ser muito bom. Olha isso aqui, velho. Ó, cadê um sai, ó? Sai daí! Não chega pra lá do cara, velho. Tipo o takeover de post-scorer, né, mano? Post-score, ele aí, o takeover que faz muito isso. Ó, a marcação. Eu quero pegar no contra-ataque aqui. Não tá com takeover, velho. Vamos pegar no contra-ataque. Nossa! Vem! Eu vou matar! Eu vou matar! Ah! Foi humildão. Ah, mano. Olha aí o contra-ataque, ó. Achei que ele fosse puxar. Tá com takeover e tudo, velho. Mas tá bom, pelo menos consigo finalizar com contato ali, já é alguma coisa. E saiu, ó. LeBron James, filho. Aí, ó. Kenil King. Vem, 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 vem. Isso, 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 isso. Ai, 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 ai. Tá só no começo, galera. Calma. 82 de over que ele tá aqui. Tá só no começo. O homem ainda vai pegar muita gente no pôster. Só no começo da carreira aí do menino Zion. 54-49, 33 pontos, 13 rebotes pro menino Zion. Acertou os dois pelo menos, né? Vambora. Bela marcação, rebote aí. Isso! Vamos, vamos, Miller. Vamos, Miller. Isso, isso, isso. Vai. Pra 3. Pra 3! É, uma coisa que eu não vou gritar muito aqui é bolas, são bolas de 3 pontos, né, rapaziada? Vocês sabem, né? Calma, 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 calma. Muita calma nessa hora. Ó, ó. Vou dentro. Olha como vai liso. Tacko Fall. Meu Deus, cara. Pegou o Zion lá em cima. Não tive nem reação aqui, mano. Ah, mano. Fecha a marcação. Vambora. Bote. Ai, rebote aí. Bacon, Bacon. Não, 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 não. Ai, sem falta, velho. Sexta é a falta, não. Porra, quem me matar do coração é isso, mano. Quem me matar de raiva é isso. 52 segundos, os caras fazem um bagulho desse. 34 pontos pro Zion. Mano, o Tacko Fall tá com takeover e tá trancando o garrafão. Não tem como entrar, velho. Olha o tamanho do cara, velho. Não tem como entrar ali no garrafão, mano. Tá impossível. Vou chamar aqui que eu vou tentar aí dentro, né? Sou o franchise player do bagulho. Ó, olha o Tacko Fall, velho. Não tem como, mano. O cara tá endiabrado, velho. Ai, sozinho. Ah, boa. Ai, Tacko Fall com rebote ofensivo. Jogo empatado. Vambora. Jogo empatado, pode ser a nossa. Vamos trabalhar. Calma, calma, calma. Fui dentro. Vai, te deixei sozinho. Não, Tacko Fall, meu Deus do céu. O cara é um monstro, mano. Caralho, meu irmão. Que isso, mano. Ninguém entra no garrafão, mano. 9 segundos. Olha a marcação, 9 segundos. Eu vou tentar proteger o garrafão. Eu vou tentar proteger... Não, não, não! Meu Deus, cara. Nossa, mano. Overtime. No primeiro jogo da Summer League. Overtime no primeiro jogo do Zion aqui na Summer League contra o Tacko Fall e o Charlotte. Bola vai subir. Vambora. Bom, tem que chamar a responsa aqui, né? Até porque pique 1, né, mano? Pique 1 tem que chamar a responsa. Vem. Isso. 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 Falta. A quarta falta ali do maluco. E carregar os caras de falta. Vamos partir pra dentro. Se bem que... Ah, isso que eu ia falar, mano. Se bem que o Zion é horroroso batendo no lance livre. Não tem como. O cara é doente. Tem que treinar isso aí. Bela, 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 bela parede, bela parede. Mais uma falta. Tacko Fall agora. 35 pontos, 14 rebotes. 35 pontos pro menino Zion. Mano, assim, eu não vou falar isso de novo, mas assim, durante toda a série, pelo menos no começo aqui, eu vou sempre falar isso. Eu precisava de uma motivação pra fazer o My Career, mano. E vai ser um My Career diferenciado. Eu vou falar disso mais pra frente, não vou estragar aí a experiência de vocês. Mas vai ser um My Career diferenciado, pode ter certeza. Vambora. Acabei errando ali, né, mano? Beleza. Marcação aqui, ó. Dando garrafão. Marcar, tem que marcar. Bridges, tem que marcar. Fazer aquela proteção aqui de aro. Tacko Fall. Bridges. Os caras girando a bola, tentando encontrar aqui um espaço pra entrar dentro do garrafão. Eles querem infiltrar. Langford. Olha a marcação. Pula nele. Pula nele. Isso. Rebote. Rebote, rebote. Acelera. Tacko Fall no taladão. Vem comigo, vem comigo. Isso, isso. Eu vou dentro, eu vou dentro. Sai daí. Céu. Chegou bem na marcação, reboa, fazendo os caras jogar, só irem no último segundo, sem conseguir respirar a marcação tá muito boa aqui no overtime. Ó, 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 usando bem o espaço, foi pro show, timeout de quadra. Abrimos aqui 65 a 59, o coach ali do Charlotte não acredita. Papo aqui no banco, o Zion ali, camisa número 1, o brabo do game. Vamos voltando, Tacko Fall vai bater aqui. Lateral bola, 5 pontos de vantagem. Não podemos aqui vacilar. 40 pontos pro Zion. Eu tô um pouco empolgado, por isso que eu fui muito fominha nesse jogo aqui, eu confesso. Vambora, vambora. Ah, falta nele, falta nele. Eu não posso ficar com essa bola no final, mano. Porque eu sou horroroso batendo um lance livre, não posso ficar com essa bola aqui no final, não. Pode acabar comprometendo, né? Isso é um problema. Vambora, vamos ver se a gente acerta aqui, só pra dar uma moral aqui pro time, a gente tá ganhando. Boa, release perfeito. 7 pontinhos. Ó, ó. Ah, aí não tem como, né? Já era, já era. Aí os caras se desesperaram, que sabe. Bom, vou pedir a bola aqui, vai acabar o jogo. Fim de papo do primeiro jogo aqui. 68 a 61, vitória do New Orleans Pelicans na Summer League. Zion Williamson, 42 pontos, 15 rebotes e 3 assistências. Eu gostaria muito, rapaziada, de agradecer todo mundo que veio assistir esse vídeo, todo mundo que assistiu até o final. porque sabe da qualidade do canal, do meu carinho que eu tenho aí com as séries de My Career, né, cara? Eu não deixo cair, não deixo morrer por nenhum motivo banal, assim. E quando cai, eu tento criar outra, eu tento sempre trazer alguma coisa diferenciada, sempre relacionada ao basquete aí, ao NBA 2K. Então eu espero que vocês tenham gostado desse primeiro vídeo aqui com o Zion. Eu tô bastante empolgado, como vocês puderam ver, inclusive. São 4 da manhã, eu tô gravando aqui, se eu tomar bronca amanhã, a culpa é de vocês, beleza? Mas assim, eu vou seguir aqui e eu espero que vocês sigam daí também, deixando sempre os comentários de vocês, deixando a avaliação positiva, que é muito importante, certo? Vamos dar uma olhada aqui na box score rapidinho, ó. O Zion fez 42 pontos. Eu falei, né, cara, eu tô um pouco empolgado, chutei 28 bolas, velho. Eu prometo que eu vou pegar mais leve nos próximos jogos, mas eu tô muito empolgado pra jogar com essa build. E assim, vocês viram, né, quem conhece mais o 2K e é mais viciado, sabe que eu tô jogando aqui no My Career, e vai ser o My Career mesmo. Eu tô jogando no My League, na verdade, e vai ser o My Career mesmo que eu vou fazer do Zion, tá, galera? Não vai ser My League, não. Vai ter treino, vai ter bairro, vai ter parque, vai ter tudo aí. Tudo normal, como a primeira carreira aí que eu tentei fazer, beleza? É por isso que eu criei o Zion aqui, pra ter uma, como posso dizer, uma motivação diferenciada, e eu tô gostando do que eu tô vendo, certo? Deixe seu comentário aí, não esqueça de fazer a avaliação do vídeo, que é muito importante. Nos vemos no próximo vídeo aqui da Summer League, talvez com 2 jogos, não sei, vamos ver como é que vai ficar. Valeu e fui!